Bom dia, meus amor. Gente, ó, comecei o dia, tô embolsando já as colunas ali da banca e eu já começando, aproveitando a companhia para fazer uma linguiçinha frita. E aí? Uma linguiçinha frita aqui. Esse óleo tá quente. E o arroz ficou rápido. Olha, ali já tá quente demais para fritar a linguiça, tirei um pouquinho. Vou pegar o sal que eu tô precisando. Oi? Ocupado. Oi, meu amor. Fazendo um negócio aqui meio diferente. Gente, o Tony tá fazendo um jeito diferente de embolsar ali. Você quer que bota mais uma? Não, tá bom. Só forrar, só tá bom. E puxa. É. Mais um grossinho, mais embaixo tá assim. Só tá meio rústico, gente. Tá rústico, né? Levantou e falou assim: eu vou correr aqui que a chuva vai cair daqui a pouco. Não sei que chuva. O céu, meus amor, tá limpinho de tudo. Olha aí. Olha como o céu tá. Tô falou que tá cheio de nuvem escura. Eu vi só pra cá. Tô vendo só as claras. Agora eu vou picar uma linguiçinha ali. Arroz, tô fazendo, aproveitando que tá trabalhando aqui fora, já aproveita e acende fogão de lenha. Se vocês souberem como é que é maravilhoso cozinhar na lenha, dá vontade de você cozinhar na lenha mesmo, é todo dia. A hora que essa... O gás sim aumentou, o gás tá... Tem lugar, teve vez aqui de gente pedir gás 120. Lembra aquela vez? Ele... Diz que aumentou de novo o gás. Aí fica puxado. Aí nós vamos fazendo aqui que é bom. Eu tava falando com o Tonho aqui, gente, que de repente depois pode botar uma pedra, uma lajezinha lá naquele cantinho de lá onde vai ficar a madeira solta. Aí vai fazer mais tarde, né? Uma laje lá. Que aí pode revestir com piso, fica bonito, não fica, Tonho? Né? Fica bonito. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui a linguiçinha pronta. Vou levar o arroz pra dentro que eu boto em outra panela limpa lá. Olha, arroz pronto. Tô cozinhando os aipim e fritando linguiça. Na gordura de porco ainda. Você falou, amor? O Tonho falou que... Fala o quê, amor? Vai falar pra deixar uns rodelinhos aí, ó. Pra deixar. O Tony falou que pega uma rodelinha dessa, botar uma cebola.
Pega o gin dele lá dentro e pronto, só degustar. Gente, vocês acreditam? Vocês acreditam que o Tonho pediu pra botar aquele aipim na panela em 3 pedacinhos de carne de boi que sobrou de ontem? Aí eu mandei lá dentro. Mandei, tirei o fiapinho do meio, coloquei junto com a carne picadinha. Agora que eu vou fazer na frigideira à parte, um tempero pra jogar dentro. Pra cozinhar, fazer um ensopadinho com um pouquinho a carne. A carne vai desmanchar, né? Mas pra jogar lá. O Tonho tá fazendo também mais um pouquinho de massa, sabe pra quê? Pra poder dar no... Pra poder dar ali pra ele terminar. Tonho, vem aqui. Tá, consegui. Mas a mãe que tá ficando assim, porque depois eu vou botar um pisozinho. O Tonho tá falando que tá ficando assim, que ele vai botar um pisozinho ali. Depois, tá, gente? Ali, ó. Sai tudo no piso. Sai tudo no piso. Então pode ser um embolso um pouco mais grosso. Pra depois ele dar uma... Um acabamento melhor. Ih, você não para, não. Ah, deve estar reparando. Eu levantei, eu botei esse short. Essa calça. Botei essa blusa. Deu um bujo aqui. Eu falei, Tonho, não, vou tomar um banho que a gente vai na rua. Eu falei, Tonho, eu vou cozinhar primeiro, depois eu tiro a roupa uma vez só. Eu nem reparei que eu tava com isso aqui. Foi nem pra falar. Quase deixa, eu já tô acostumada com isso mesmo. Acostumada? Eu já tô acostumada a andar de coquê. Até o óculos do umbigo aí nas cabas aí, de pijama. O Tonho tá falando quando ele me conheceu. Ficava com os pijamas. Cabelo em pé. Hã? Cabelo em pé e com a calça de pijama. Calça de pijama e varrendo essa escada aí, ó. Teve um dia que eu cheguei ali. Assim, o Tony não pensava comigo, não. Eu cheguei ali na escada, o Tony tava sentado lá na porta da casa do Tony. Aí eu cheguei ali. Eu tava com pijama. Botar a roupa, um dia. O Tonho falou, vai. Tô mandando eu botar a roupa. Ah, meu Deus do céu. Agora, vou botar só mais uma lenhinha ali. Né? Preciso botar. Só mais uma lenhinha ali. Uma lenha. Vou botar mais uma água esquentada que eu gosto de lavar a vasilha com água quente. Parece que o tempo tá mudando mesmo. O Tonho falou parece que tá... Parece que tá mudando mesmo aí. Só que tá quente, tá, gente? Eu tô aqui olhando que tá quente. O Tonho fez mais esse tantinho de massa aí, ó. Aí. Meu Deus, eu botei um tijolo em cima da chapa, saiu estourando tudo. Ih, meu Deus! Minha língua. Ah, meu Deus, eu fui botar o tijolo pra esfriar o cabo da panela, estourou em cima de dois. Caiu tudo em cima da linguiça. Não acredito, fui botar o tijolo aqui, caiu um monte de farelo na linguiça cebolada. Meu pai. Não vou jogar linguiça fora. Como é que... Meu Deus do céu. Eu botei pra esfriar, mas tijolo não pode, tem que ser o tijolo de broco. Meu Deus do céu. Desculpa aí, gente. Sinto muito, mas nós vamos ter que comer tijolo, linguiça com tijolo. A cebola não dá pra aproveitar, não. Porque nós vamos ter que tirar, tá cheio de pedaço de tijolo. Tonho falou que nem pensar de jogar essa linguiça fora. Eu não vou jogar também não, vai. Eu e Tonho comer essa linguiça. Jogar fora. Tonho falou pra jogar linguiça fora nenhum. Ah, mas a cebola já era. Já era. Não, nós vamos comer, gente. Aí eu tô lembrando aqui, o Tonho falou que conheceu uma mulher grávida que comia o quê, Tonho? Tijolo com sabão. Tijolo com sabão em pó. Mas diz que quando quer comer terra assim é anemia. A minha ex-madrasta, diz que é verme. Ela, o cachorro quando come terra, ele tá com verme. Ela comia terra, pegava a terra da parede assim, botava um pouquinho a pontinha na boca.
Então a gente não tá com anemia não, mas nós vamos comer terra, comer tijolo. Linguiça com tijolo capuchado, mas nós vamos ter que comer. Vai ter que comer agora. Aí, gente, a pedra vai ficar assim. Vai ficar desse jeito. O Tonho botou aqui. Essa aqui, o Tonho depois vai bater uma lajezinha. E aí, meu amor? O que vocês acharam? 0 a 10. Nota de 0 a 10, meus amor. Deixa aí nos comentários aí. Cuidado pra não jogar terra lá, não. Fazer o seguinte, quem gostou deixa bastante, ó. Joinha. Quem bastante gostou, curtida. Deixa bastante joinha. Bastante curtida, meu amor. Tem outros reparos pra fazer, mas vai ser feito depois. Eu tô aproveitando. Estourou a terra aqui, né? Eu tô aproveitando o restinho de feijão que sobrou, dando uma fervura nele aí, pra desocupar essa panela. Esse feijão ficou tão bom, o feijão tá vermelhinho. Essa aqui tá cheia de terra por fora, agora tem que deixar assim, pra depois deixar esfriar, lavar ela por fora antes de abrir, porque estourou o tijolo aqui. Meus amor, vou terminar o vídeo aqui arrumando minha comidinha. Eu não vou comer nem linguiça com tijolo, não. O Tony vai falar, come. Ah, um ensopado. Nós fomos na rua e deixamos cozinhando aqui o ensopado do aipim que eu falei com vocês. Com um pedacinho de carne. Pedacinho de carne que tinha sobrando. Pera aí, aqui, dá pra vocês verem melhor. Melhor vocês vão ver ainda no prato, pera aí. Sopado de aipim, meu Deus, que delícia. Peraí. Peraí, gente, que eu vou pegar um pedaço de carne de boi. Aqui. Tem que botar isso aqui. Ai, que delícia. Peraí. Olha que comidinha. Eu vou ter que arrumar depois, gente, um descanso de prato pra cá. Olha a maravilha. Ah, vou botar um pedacinho de linguiça, peraí. Traz aí, amor, um pedacinho de linguiça pra mim. Pode ser só dois. Vou comer linguiça assim. Que essa, na verdade, essa carne de boi aqui nem é a carne do dia. É que sobrou de ontem, eu ensopei com aipim. Esse pezinho de porco que sobrou também de anteontem, que é o feijão, né? Ai. Pronto aí, Tonho já trouxe pra mim. Agora eu vou comer. O Tonho falou que tá fazendo suco pra trazer. Vou terminar o vídeo com vocês comendo aqui. Gente, doida pra arrumar essa cozinha. Mas, amor, manda ideia aí pra gente como que a gente pode decorar aqui, ó. Essa parte. Vem cá, a cozinha da roça lá da minha avó não era decorada, não, era normal. Era uma barraca assim com TV Brasilite, do lado de fora, o fogão de lenha só tinha a banca. Agora a gente tem a banca aqui. Eu posso fazer a comida aqui, só que eu quero botar um troço aqui, pelo menos desse lado ali, que dá pra apoiar as panelas de fogão de lenha ali. E deixar essa banca aqui livre, pra fazer uma massa, outra coisa. Tá passando ali vendendo sacolé. É sacolé, pai? Sacolé. E aí, coisa rebocada, tá boa? Delícia. Aqui. Mas já trouxe suco. Obrigada. Tá bom. Tá ótimo. Eu vou comer um bocadinho aqui e depois vou sentar. Se vocês perguntam se eu como em pé, eu como sentada. Ó! Não vai ficar baixo, não. Não pode deixar, eu vou lá pra dentro. Tá querendo que eu sento aqui. Deixa eu ver.
fica baixo. É, mas se botar a almofada, fica... Aí, ficou bom. Ficou bom? Ficou. Ficou bom. Vocês gostaram, gente? Ó. Ficou bom? Vai dar pra fazer a comida e comer por aqui? Aqui não, porque fica quente. Mas do lado de lá dá pra sentar à vontade, ó. Vem ali, Tony. Uhum. Tá? Tá. Tá gravando agora. Então eu vou ficar por aqui, gente. Acabar de almoçar aqui. Espero que vocês tenham gostado. Botei a cadeira ali. O Tony que fez eu botar a cadeira ali só de bobeira. Mas deu certinho. Mas é bom botar do lado de cá. Porque lá esquenta as costas da gente. Vamos supor, se for fazer comida, pode sentar. Quiser comer aqui fora, pode comer. Comer do lado de cá. Aí não tem problema. Agora eu vou acabar de almoçar, tá? Vou ficar por aqui, ó. Ah, deixa eu ver se tá dando pra ver minha comidinha, tá? Um beijão pra vocês então, meus amor. Até o próximo vídeo. Tá? Agora eu vou papar. Gostoso. Tony não quer comer agora. Também? Sabe por que que não quer comer agora? Comeu a linguiça de tijolo, quase tudo. Tony falou que o tijolo encheu. Beijo, meus amor! Tony comeu a linguiça quase toda. Falou que o tijolo que tava na linguiça encheu.